Fala, mano. Não fala muito dinheiro. Eu queria agradecer, primeiramente, por você ter paciência comigo, por você ter paciência no nosso dia a dia, na correria, que não tá fácil. Agradecer pelo companheirismo, por você sempre estar do meu lado, nos momentos difíceis, nos momentos bons também. Aceitar nossos desafios, o meu desafio, né, do meu restaurante, abraçar a causa comigo e aceitar viver pro resto da vida comigo. Eu só agradeço você por você ser tudo isso. Fazer sempre tudo pra me fazer feliz e me fazer sorrir. Sempre que puder, vou fazer de tudo pra você. Te amo. Te amo. Not trying to be in there, not trying to be cool, just trying to be in this. Tell me how you do. Can you feel where the wind is? Can you feel it through all of the windows inside this room? 'Cause I wanna touch you, baby, and I wanna feel you too. See the sunrise and your sins just be you. Da vida que a gente assim não quer mais ficar longe um do outro, sabe? Chegou aquele. É a vida que fala, é o tempo que fala, sabe? Então hoje eu saio de Saltinho de segunda-feira, 10 horas da noite, e vou dormir lá. Porque já não dá mais pra ficar longe, sabe? E quando fica um dia longe, fala, viu, vem dormir aqui, vamos sair hoje à noite e tal. Por ser cidade diferente, não é tão longe, mas dá pra ir, sabe? Não fica 10 minutos de casa dela, vamos pôr assim. Então. A gente chega um momento, já era assim, chegar domingo, antes do restaurante, domingo, viu, tô indo embora. Já era aquela tristeza, sabe? Nossa, domingo já, vou ter que ir embora daqui. Poucas pessoas conhecem esse lado dele. Todo mundo conhece o Caio, brincalhão, palhaço que dá risada. Mas ele também tem os momentos que ele fica mal. Só que eu vejo que, tipo, eu que conheço mais ele nesse sentido. Só que ele é uma pessoa muito assim, às vezes eu sou muito preocupada, sou sistemática, sabe? Com o meu trabalho, eu quero tudo 100%. Com o meu estudo, eu quero ser tudo 100%, sabe? Assim, eu não aceito ir mal, eu não gosto de ir mal numa prova, não gosto de fazer alguma coisa no trabalho errado, sabe? Eu sou muito sistemática, é tudo muito certo. E então eu fico, às vezes, estressada, às vezes reclamo, e ele é muito assim, ó, não reclama por isso. Olha a nossa vida, que boa. Ele ensinou muito. Por mais que eu comecei a levar ele na igreja, mas ele tem um negócio de Deus muito diferente. Ele tem Deus dentro mesmo, sabe? Aquela pessoa que tem Deus dentro do coração. Tipo, ele sempre fala assim, não, vamos confiar em Deus, isso vai dar certo. Ele dá uma segurança muito absurda, sabe? Ele tem uma fé muito. Que acho que nem ele tem noção da fé que ele tem. Mas eu vejo, sabe? Inside this room, 'cause I wanna touch you, baby. I wanna feel you too. I wanna see the sunrise and your sins just me and you.
sendo meu tudo hoje. O Porto Seguro, minha vida. Tudo que eu tenho hoje eu devo a ela. Nem sei falar. Como que a gente gosta tanto de uma pessoa que, tipo, nem é da família, né? Que nem eu posso ficar um tempão sem ver qualquer pessoa, mas sem ver ele, não. Então, não sei, ele é...